Inicialmente boa noite, sejam todos muito bem-vindos, tanto os alunos aqui de Ciências Contábeis, Administração, ADCS, do Claretiano Rio Claro, como também os alunos que nos assistem via stream né, no, no canal do Claretiano no YouTube, que são de Batatais, que, dos outros polos e administração e Ciências Contábeis, no qual o professor Breda, que nos acompanha também, ele é o responsável. Hoje a gente celebra né, a questão do dia do administrador com a palestra, com a jornada né, acadêmica da instituição. Tenho a honra de apresentar para vocês a primeira palestrante. Depois eu deixo ela falar o nome, eu só vou falar as qualificações dela. Mestre em gestão da informação, sendo o primeiro lugar no processo seletivo da UFPR, com a dissertação, marketing de conteúdo no LinkedIn. O algoritmo de relevância e o comportamento informacional dos seus integrantes. É membro do grupo de pesquisa de metodologias para a gestão da informação. Profissional de marketing certificada pelo Google em Google Analytics para Iniciante, Avançado, Power Users, Data Studio e Google Tag. Profissional de marketing digital associada ao Meta. Primeira autora do Sul do Brasil a escrever CEO com a obra CEO de Verdade. Se não está no Google, não existe. Depois vocês perguntam para ela por que, que não existe. A autora do livro Marketing Digital, baseado em dados, métrica e performance. A autora do livro Supermarketing, estratégias de marketing digital. A autora do livro Social Mídia de Verdade. Já foi fonte técnica para diversos canais de comunicação, como Estadão, Meio Mensagem, TV Globo, Isto É, Terra, Uol, Tec Tudo, Tecmundo, Band, Rádio Globo, RIC, Rádio Jovem Pan, Mundo Marketing e entre outros. Hoje, ela é palestrante, professora de Marketing Digital Básico e Avançado, redes sociais, social ads, Google Analytics, métrica, marketing de conteúdo, redação publicitária, branding e outros. Tá? Além de ser consultora de marketing. E agora, nossa amiga, bem-vinda ao Claretiano, professora Carol. Sinta-se à vontade seja muito bem recebida por todos nós. Olá, boa noite a todos. Obrigada ao Danilo pelo convite para poder participar dessa noite com vocês, dessa jornada. Muito bem-vindos a todos que estão aí presencialmente e também a todos que estão lá no YouTube mandando aí seus comentários. Eu não sei se são todos aí dessa mesma localização. Caso contrário, me falem de onde vocês são, que eu gosto bastante de, de conhecer vocês também. Se não só vocês me conhecem, aí fica uma via de uma única, né? Então me coloquem ali no chat. Vamos Vamos interagir um pouquinho. Eu sou a professora Maria Aves, já fui apresentada para vocês. Aí na tela, é, vou pedir para colocar os meus slides aí agora. Ali na tela tem o meu Instagram, que eu uso bastante para produzir conteúdo, e uso também o LinkedIn. É, então, pesquisem lá no LinkedIn por professora de marketing digital, vocês já vão me encontrar por lá. Eu gosto bastante de produzir conteúdo, não tenho produzido muito. Por conta de outras demandas, né? Estava terminando o mestrado, agora eu concluí, graças a Deus. Então, agora eu sou mestre em gestão de informação. Mas eu sempre tento trazer a minha visão sobre o marketing, né? Então, uso bastante o Instagram e o LinkedIn como, como fontes principais. É, quando eu falo que eu gosto de trazer a minha visão sobre o marketing, tem uma coisa que eu gosto bastante do marketing. Que é o fato de você começar a entender sobre marketing e você passa a ver marketing em tudo. Eu gosto bastante de falar isso para os meus alunos, que é uma, uma coisa que você não tem para onde correr, né? Depois que você começa a estudar marketing, começa a entender como funcionam os processos, a sua vida muda a sua experiência muda também. Você já não consegue acessar uma rede social da mesma forma como você acessaria antes de conhecer o marketing. isso que encanta, é, porque o marketing está em tudo. É o mercado em movimento, é o mercado em ação. Pelo simples fato de você estar aqui agora, nesse exato momento, você está em um relacionamento de consumo, você está consumindo conteúdo. E a internet é colaborativa, então o marketing digital é muito legal por isso, porque permite que a gente é, consiga se comunicar, que a gente consiga interagir com pessoas, com marcas, com influenciadores, com artistas, enfim. Então hoje eu. É, tenho a honra de poder conversar um pouquinho aqui com vocês sobre marketing, sobre marketing digital, sobre essa relação do consumo, sobre a gestão de marcas e eu espero muito que vocês estejam aí bem animados e abertos para a gente poder aprender juntos sobre marketing. Bom, estou vendo aqui a galera, maioria de São Paulo, mas tem gente de Minas Gerais também e aí é, manda um beijo para a galera de Batatais, São Paulo, um beijo para a galera de Batatais, eu não conhecia essa cidade não. Bem legal. O Felipe é de Coru, Corumbataí, São Paulo. Tem uma cidade no Paraná que também eu sou de Curitiba, né? Estou aqui em Curitiba passando um frio. E aqui, em, aqui no Paraná tem também uma cidade que se chama Corumbataí do Sul. A cidade do interior, Ziaço. Abraço aos alunos de Administração e Contábeis EAD. Um abraço para todos vocês. Gente, então tá aí meu Instagram na tela, se vocês forem mostrar, né, para as pessoas que te seguem aí, que você está... Assistindo a uma palestra de marketing digital hoje, quiser me marcar, me marca que eu vou gostar bastante de ver também, de me ver no seu feed ou nos seus stories, onde você quiser, beleza? Então vamos lá. Olha só, o Francisco me informou aqui que Batatais é a matriz do Claretiano, bem legal, muito interessante conhecer. Eu já fui apresentada, mas esse é, esse é basicamente o meu resumo. O que importa sobre mim é que eu. Trabalho com marketing digital há muito tempo, apesar de ter sempre trabalhado com isso, né? Então, desde os meus 13 anos de trabalho com marketing digital, já estudo marketing digital. É, comecei com um canal de YouTube, é, com outras duas amigas, a gente gostava de criar conteúdo e tal. E a minha atuação no marketing é um pouco diferente do que todos estão acostumados. A minha atuação no marketing é mais para o marketing estratégico do que para o marketing criativo. Então, não tenho aquela coisa de, ah, nossa, olha aqui, é, você conhece tal ferramenta ou tal Fulaninho que é influenciador? Eu, eu gosto mais da parte estratégica e isso vem desde lá de trás. É, quando eu criava conteúdo para o YouTube, por exemplo, eu me preocupava mais em saber sobre como eu poderia fazer para mais gente assistir aos meus vídeos no YouTube, aos nossos vídeos no YouTube, lá em 2007, 2008. Eu me preocupava mais com isso do que com o conteúdo em si, com a edição de vídeo, esse tipo de coisa. E aí eu comecei a fazer trabalhos voluntários e tal, ainda na adolescência, junto com o canal do YouTube, para poder me desenvolver nesse sentido. E muito do que eu ensino hoje em sala de aula, com alunos espalhados pelo mundo, é muito do que eu aprendi lá atrás. Então, eu espero hoje também poder fazer parte da sua formação, da sua trajetória profissional, acadêmica, é, para que você se apaixone um pouco mais pelo marketing. E que eu tenho certeza que isso vai acontecer. É, o Francisco falou o seguinte... Manda um beijo para o Francisco Breda... Coordenador do curso... Grande homem... Um beijo, Francisco... O coordenador deve ser de administração... Muito bem... Inclusive, parabéns para vocês por estarem aqui, gente... Realmente, vocês... Sabe, sabe aquele... Deixa eu colocar isso aqui... Deixa eu falar uma coisa... Sabe aquela expressão... De que a gente não pode ser medíocre? A Marta Gabriel, uma pesquisadora que eu gosto bastante de acompanhar... Ela é uma futurista, ela, ela estuda inteligência artificial, tecnologias, enfim, e ela fala que estar na média é ser medíocre, né? E vocês não são medíocres, porque vocês não estão na média. Porque se nós formos analisar números de pessoas que fazem um curso superior, no Brasil, principalmente, vocês com certeza estão muito acima da média. Se vocês acabarem esse curso que estão fazendo, aí na Claretiano. E iniciarem um curso de pós-graduação, vocês estão infinitamente, anos luz na frente do que a média brasileira. Então acreditem nisso, vocês já são acima, de, acima da média por estarem aqui, é, querendo aprender um pouco mais. Beleza. Esse é meu primeiro livro, chama-se SEO de Verdade. Se não está no Google, não existe. Por que SEO? Talvez vocês nunca ouviram falar sobre essa expressão, isso faz parte do conteúdo que eu quero conversar com vocês. Que é sobre entender os bastidores do marketing, entender os bastidores do marketing digital. SEO é uma estratégia que significa, a sigla significa Search Engine Optimization, ou otimização para os mecanismos de busca, que nada mais é do que você geralmente, quando vai buscar alguma, inclusive podem mandar aí no chat se vocês já conhecem essa técnica, se alguém já utiliza a SEO no seu dia a dia ou se já ouviu falar sobre isso, mas olha só, digamos que alguém me convidou para ir num restaurante, eu digo para você, estou indo aí para Batatais, eu quero conhecer um restaurante muito bom ou um hotel, e aí vocês me indicam o nome de algum lugar. Pode ter certeza que eu vou no Google ou em algum outro buscador e vou buscar informações sobre esse hotel, certo? Só que, além de eu buscar informações sobre essa localização, eu não vou geralmente até a oitava, nona página para ver os resultados. Eu fico na primeira página. E aí, enquanto eu vou falando, pensa em como é o seu comportamento. Porque, além de não ir nem para a segunda página, a gente, em geral, inclusive 77% das pessoas, clicam nos três primeiros resultados de busca. Então, o que fica do quarto resultado para baixo não tem chance comigo enquanto consumidora. Se eu tô lá no Google e pesquiso é, receita, hotel, é, restaurante, padarias perto de mim, qualquer coisa, os negócios que aparecem bem colocados para mim tem prioridade. E o que, que acontece quando eu entro num site? Esse, essa marca, essa empresa tem mais chances de vender para mim, porque olha só, uma coisa é eu buscar assim, ó, hotel fulaninho em Batatais. Isso é, uma, esse é um comportamento de informação de alguém que já sabe o que quer. A gente costuma chamar isso no marketing digital de palavras-chave de cauda longa. É quem demonstra claramente a sua intenção ao buscar. Então, eu, quando eu vou lá e pesquiso curso online de fotografia gratuito, por exemplo. Eu já dou a entender exatamente o que eu quero. Diferente de quem vai lá e busca, por exemplo, cursos no Google. Ou é, por uma profissão, por exemplo, é diferente alguém que vai no Google e pesquisa pelo meu nome, que já sabe quem sou eu, que é a minoria, e gente que vai no Google e pesquisa por professores de marketing digital. A intenção é estar bem posicionado, organicamente, ou seja, sem pagar nada, numa palavra-chave que, que você tenha competidores, né? Que aí os seus concorrentes poderiam aparecer junto com você, mas não, você teve uma melhor posição orgânica. O SEO se faz apenas com conhecimento técnico, né? Você precisa fazer curso, enfim, entender, praticar e tal, mas não é algo que você consegue pagar para o Google para você conseguir aparecer bem ranqueado organicamente. Eu já vou explicar um pouquinho melhor sobre isso, mas basicamente é isso é sobre isso esse livro. Ele ensina é, as mais de 200, os mais de 200 critérios que o Google avalia para ordenar esses resultados por relevância. Aquele resultado que aparece para você por primeiro, ele apareceu ali porque o Google julgou relevante para você naquele momento, de acordo com esses mais de 200 critérios. Então, é mais ou menos assim que funciona. Pois quero saber de vocês aí, gente, se vocês é, conhecem ou como que é o comportamento de vocês, se vocês é, já perceberam isso, sobre seus comportamentos e tal. Beleza. Esse é o segundo livro, se chama Marketing Digital Baseado em Dados. Ele é um livro que fala sobre você tomar decisões de marketing de forma mais estratégica e que não sejam decisões baseadas no achismo, mas sim baseadas em dados reais. Então, ah, sei lá, vou postar um vídeo no Reels ou vou postar nos Stories? Vou postar um vídeo no Reels de 30 segundos ou 60 segundos? Vou falar sobre o tema X ou o tema Y? Vou postar isso tal dia da semana ou tal dia da semana? Qual é o horário do dia? Quanto, quanto de duração, qual o tema? Então, todas essas decisões estratégicas precisam ser tomadas baseadas em dados, dados próprios da sua audiência, para você conseguir ter mais sucesso. E aí, aqui entra tudo que envolve também métricas de vaidade, né? Ah, quantidade de seguidores. Essa é uma pergunta que eu respondo sempre. Ah, como que eu faço para ter mais seguidores? Por exemplo, né? E na verdade. A ideia não é que você precise ter mais seguidores, você precisa entender sobre ter um objetivo de marketing a ser alcançado. E olha só o que eu vou explicar para vocês agora. Digamos que eu tenha mil seguidores no Instagram. Só que quando eu posto alguma coisa lá, eu não alcanço esses mil. Eu alcanço, o meu conteúdo chega para uma amostra. Essa amostra que vai ver o meu conteúdo. É composta por pessoas que interagem comigo e que eu interajo com elas simultaneamente. Quando eu digo interagir, não é só curtida, comentário, engajamentos visíveis. Tem também os engajamentos que ninguém vê, como por exemplo quando alguém clica na foto do seu perfil para ver mais postagens suas, ou você acabou de postar um vídeo que a pessoa já assistiu, ou participou de enquetes, ou, ou enfim, é, stickers nativos lá do Instagram nos Stories. Ou você postou um vídeo de um minuto, a pessoa assistiu um minuto. Então, tem uma série de critérios que também o Instagram e outras redes sociais analisam para entender quem precisa ver seu conteúdo, beleza? Inclusive, com certeza, você já reparou que quando abre sua rede social, as primeiras postagens são sempre de pessoas que você mais costuma interagir e vice-versa. Então, isso acontece justamente por isso. Mas o que, que acontece? Quando essas, essas pessoas que receberam meu conteúdo interagem, o algoritmo de relevância entende que o conteúdo é bom e aí ele espalha para mais gente. E por que, que eu estou dizendo isso? Porque talvez você tenha mil seguidores no Instagram e você pense que quer, pensa que quer ter mais seguidores. Quando, na verdade, se você tiver mil e alcança 100, por exemplo, se você tiver 2 mil seguidores e continuar alcançando 100, a sua taxa de alcance vai ser menor. Então, perceba que algumas métricas. Na verdade, a gente costuma dizer no marketing que algumas métricas sozinhas não dizem nada. Ah, eu tenho mil acessos por dia no meu site. E é isso. Pode ser pouco, pode ser muito. Tem uma taxa super importante é, no marketing que se chama taxa de rejeição. Quando você busca uma receita de bolo de cenoura, por exemplo, no Google, clicou no primeiro resultado, olhou, passou dois, três segundos ali, não gostou muito. Quando você volta para a página de resultados você rejeitou aquele primeiro. Esse primeiro vai ter elevado a sua taxa de rejeição. E aí é pior para esse primeiro ter um monte de acessos no site. Seria melhor ele ter 200 acessos todos os dias, mas que fossem acessos mais duradouros. Então a principal taxa, a principal métrica da internet e do marketing é sempre a taxa de retenção, a retenção da atenção das pessoas. É, quanto tempo as pessoas passam vendo um vídeo, quanto tempo as pessoas passam interagindo com você. Então, isso é o que há de mais importante. Por isso que esse livro ensina como você tomar decisões de marketing baseadas em dados, né? E não baseadas no que você acha que é melhor. Beleza. E aí, gente, olha só, deixa eu só ver aqui o chat. O Gabriel falou: manda parabéns para o nosso aluno João Vitor Nori de Batatais que está comemorando seu aniversário. Parabéns, João Vitor. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E que bom que você veio comemorar aqui nessa palestra. E aí o Francisco lembrou a gente uma coisa importante que esses livros estão na biblioteca Pearson, estão sim. Tem acesso gratuito, né? Então podem ficar à vontade para consumirem esses conteúdos. Espero que vocês gostem e depois me deem um feedback. Beleza? Então é isso, é tomar decisões de marketing baseadas em dados. Não em estatísticas apenas, né? Tipo, ah, tantas pessoas acessam ou mundialmente o comportamento das pessoas é assim. Não, baseado na sua audiência. O que adianta você postar? Ou o que adianta, sei lá, você tem um objetivo de marketing, você conseguiu cumprir com esse objetivo? Então é mais ou menos isso que esse livro ensina. Depois, eu tenho esse livro, que se chama Supermarketing, ele é um livro para quem é iniciante no marketing, no marketing digital, e que fala, dá basicamente um panorama geral sobre o marketing digital, então é para quem é iniciante, para quem ainda não tem muita intimidade com o marketing, busca aprender um pouquinho mais, esse, é livro, esse livro é muito bom, que fala, sobre, fala bastante sobre a parte estratégica do marketing digital. E por fim, esse livro foi lançado agora. Para vocês terem ideia, eu recebi hoje os exemplares, Ó, tá aqui do meu ladinho. Social Media de Verdade. Esse livro, ele. Não sei se vocês são pessoas que acompanham marketing digital e tudo, mas esse livro tem um prefácio do Rafael Rez, que é um, um autor de um best-seller, um livro de marketing que se chama Marketing de Conteúdo, a Moeda do Século XXI. Muito bom. Muito bom esse livro, o, o livro dele, né? O Marketing de Conteúdo. E eu chamei ele para escrever para a fase do meu livro. E é um livro que fala sobre estratégias de marketing digital em mídias sociais. E, assim, não tem muita enrolação, não. São 350 páginas, praticamente 349 páginas de conteúdo, conteúdo mesmo. Então, eu escrevi ele com bastante carinho. Então, fica a dica também para conhecer um pouquinho mais sobre esse livro. Deixa eu ver. Só falar termos um autografado. Quem sabe um dia, né? Vocês me levem presencialmente na Claretiano para eu poder autografar e fazer essa palestra presencial. <laughs> Olha só, mas, gente, quem quiser comprar mesmo o livro físico pode falar comigo. Lá no link da bio do meu Instagram tem o link para comprar. Mas vocês têm acesso gratuito, tá? Na Pearson é, é bem tranquilo de ler. Eu gosto de ler por lá, pelo menos. Felipe falou o seguinte: um exemplo interessante. Quando realizamos uma pesquisa referente a um certo produto, depois fica aparecendo esse produto em, outra, produto em outras páginas, e-mail, propaganda do Instagram. Felipe, tem razão, é, essa é a riqueza do marketing, né? O marketing digital, mais propriamente, tem um dos, um dos principais pontos positivos é justamente essa capacidade de mensuração de dados. A gente consegue ter uma riqueza de dados tão grande, mas tão grande, e isso tudo dentro da Lei Geral de Proteção de Dados, que é o que mais importa. Que a gente consegue anunciar para aquelas pessoas específicas, né? Esse tipo de anúncio que você mencionou, Felipe, se chama anúncio de remarketing. Por que remarketing? Porque você está reimpactando alguém que já demonstrou interesse naquele produto. Então, se eu vou lá no, no Google e pesquiso por um All-Star Vermelho. Depois eu vou acessar, só que eu não comprei. Depois eu vou acessar qualquer rede social, qualquer site, aplicativo e vai aparecer para mim como um anúncio o Bendito do All Star Vermelho, que é para ficar o tempo todo ali te lembrando, ó, viu? Você não comprou? Ó, seu produto está te esperando. Então é um tipo, um dos tipos de anúncios que mais funcionam, justamente porque é um público é, é, um, é um público mais qualificado, digamos, porque você já demonstrou interesse nisso. E como que isso é feito? As empresas, as big techs, Facebook, Instagram e afins, Facebook, quando eu digo é o meta em si, Google, LinkedIn, eles têm um sistema de anúncios que é uma plataforma própria de anúncios. E aí vem alguém de uma marca, eu posso ir lá anunciar e falar: Olha, te dou tantos reais por dia e você pode anunciar aí para eu trazer um público. Maior para minha base. E aí, obviamente, eles vão fazer de tudo para entregar esses anúncios para um público qualificado. Quando você já demonstrou interesse num produto, você está em um nível a mais. É diferente de anunciar qualquer coisa para qualquer pessoa, né? Então, isso aí também é baseado em dados. E super interessante. Uh, os quatro livros dela vocês têm acesso. Falta, falta somente o autografado, conforme ensinou o Prof. Danilo. É verdade, gente, só falta o autografado. Daí vocês têm duas opções: venham para Curitiba, passar um pouquinho de frio, tomar uma chuva. Curitibano passa é, é uma vida baseada em tomar chuva, né? Hoje eu tomei uma chuva hoje, inclusive. É, ou, né? Vocês podem comprar comigo, posso mandar por correio e tal, se vocês quiserem. Será uma honra. Gra, manda um abraço para pessoal de ADM de Rio Claro. Um abraço, pessoal de ADM. Eu ó, sou bem suspeita para falar, mas eu gosto demais do curso de administração, porque eu, eu gosto muito do perfil, que é o que eu vejo que funciona muito e que é muito requisitado no mercado, que é o perfil de pessoas que, são, que têm habilidades em 360 graus. E ADM é assim, né? Você aprendem de finanças, de marketing, de gestão, de logística, de tudo um pouco, porque é realmente uma administração. E, então, sou bem suspeito para falar, mas gosto bastante desse curso. Manda um abraço para o pessoal de Contábeis de Rio Claro. Beijo, gente, para vocês. Que bom que vocês estão aqui. Boa noite. Manda parabéns para o Gabriel Bonfim, que no auge do seu oitavo semestre já conquistou o CRC. Parabéns, Gabriel. Arrasou, hein? Mostrou porque veio. Você realmente é acima da média, Gabriel. Arrasou. Danilo, ontem vi que algumas bandas estão levantando informações, via Spotify para ter em cada cidade e região show, um show mais personalizado. Super. Eu vi isso, foi Coldplay, se não me engano, é, que faz um estudo via Spotify usando dados próprios de navegação para entender o hábito daquelas pessoas daquela cidade. E obviamente que conhecer o público é uma das coisas que mais importa pra, pensando em marketing. Porque, imagina só, dentro do marketing nós temos dois principais, é, dois principais pilares para você conhecer seu público, que são os público-alvos e são as personas. Vocês já ouviram falar disso em algum momento, com certeza. público-alvo é mais abrangente, ele é mais genérico. Então, como eu dizer para vocês assim, olha, o meu público-alvo é, por exemplo, de alunos de graduação que sejam iniciantes e que... Sei lá, em geral gostam de atividade física. Beleza. Porém, quando eu defino uma persona, eu posso dar até um nome para ela se eu quiser. Eu digo que não só gosta de atividade física, mas é uma pessoa que faz balé, ou faz crossfit, ou faz uma caminhada na rua. Perceba que esses hábitos são diferentes demais entre eles. Vocês aí, com certeza, percebem a diferença entre os alunos de ADM e os de contábeis. Se tiver no seu convívio gente que faz educação física e gente que faz medicina, vocês vão ver que são, são pessoas com hábitos diferentes. E principalmente o que se percebe são os hábitos digitais. Então, obviamente, que essa banda também fez isso, porque buscou, através de uma plataforma de streaming, que é digital, conhecer o comportamento das pessoas. Trabalho magnífico de marketing, porque é certeiro. Porque, obviamente, que as pessoas da cidade X têm hábitos e da cidade Y têm outros hábitos. Então, toda a playlist deles é personalizada por cidade, inclusive o cenário. Então, isso é, assim, o fleminhão do marketing. Não tem como. A personalização, o fato de você conhecer o público e tal, é o que há de melhor no marketing. E aí o Felipe falou, né, uma coisa que é importante, que é o incentivo ao consumo e realmente é mesmo, assim... É... Obviamente, as Big Techs têm como principal fonte de receita e de monetização os anúncios. Então, por isso que lá no começo eu falei para vocês que a principal métrica da internet é a retenção, é justamente pela, pelo modelo de negócios dessas empresas. Quanto mais tempo você passa no Instagram, mais anúncio você vê e mais chances de comprar você tem. Quanto mais chances de, de comprar você, você tem porque você passou mais tempo ali, mas aquela empresa que anunciou com o Instagram vai querer pagar. Então pô, se eu investir lá dois mil reais esse mês e vende um montão, mês que vem eu vou colocar quatro, como se fosse um investimento com um retorno com um retorno direto, né? Digamos assim. Então para o Instagram quanto mais tempo você passa melhor, para o YouTube quanto mais tempo você passa melhor, porque você vai esse tempo você vai Gastar, você vai investir este tempo consumindo conteúdo, né? Então, para essas empresas, para o Google, quanto mais tempo você passar consumindo conteúdo, melhor e assim por diante. Justamente para incentivar o consumo. Por quê? Porque é o modelo de negócio deles. É basicamente assim. Claro que não são bonzinhos, digamos, mas são empresas como qualquer outra, né? Não tem como ser diferente para você reduzir custos sempre precisa sempre melhorar os ganhos então é assim que funciona ah, para um pequeno negócio quais as suas dicas de posicionamento junto às redes sociais ó para mim a melhor ferramenta de marketing digital para pequenos negócios para negócios locais e tal na verdade para qualquer tipo de negócio se chama Google Meu Negócio. Essa ferramenta está mudando agora, ela vai ser inserida direto no Google Maps, mas por enquanto ela funciona como o Google Meu Negócio ainda. Eu tenho, eu tenho uma aula no YouTube. Basta você pesquisar, eu vou colocar aqui no chat privado. Peço que vocês coloquem ali nos comentários, daí por gentileza. Só pesquisar no YouTube assim, ó. Google Meu, ne Meu negócio. Vale do Pinhão. Eu dei uma aula no Vale do Pinhão que é um programa da prefeitura aqui de Curitiba, que ensina microempreendedores a se virarem, basicamente. E eu dei uma aula bem completa lá, abrindo o painel, mostrando como cadastra, mostrando como faz, como administra, e eu recomendo bastante que vocês assistam. Então, é só pesquisar o que está passando aí nessa tela. Eu Google Meu Negócio, Vale do Pinhão, no YouTube, que já tem lá o vídeo, tá? Então, é uma ferramenta muito simples, muito intuitiva, gratuita e que você pode fazer pra, usar para cadastrar a sua empresa lá no Google, ela serve para quem vai pesquisar no Waze, por exemplo, ah padaria perto de mim, sei lá, é, e aí que a pessoa não precisa digitar o endereço, ela pode ir direto no nome da sua empresa ou pesquisar por alguma palavra-chave, tipo restaurante japonês, já consegue ir direto. Serve para isso. Você consegue monitorar quantas pessoas vieram, clicaram no, no, no seu nome da sua empresa. Consegue adicionar fotos e consegue ver quantas pessoas visualizaram. Tem também métricas de comparação com os competidores: ah, quantos viram suas fotos, quantos viram fotos de empresas como a sua. Então, é realmente bem importante. Então, a minha dica é cadastrar no Google Meu Negócio, ter uma gestão lá e um trabalho de marketing de conteúdo em redes sociais. E aí qual rede social vai depender muito do público, então eu recomendo que tente contratar um profissional de marketing que vai fazer todo esse trabalho. Caso não seja possível, sinceramente recomendo muito que estude, mas estude em livros, em, em fontes confiáveis mesmo, não em videozinho do YouTube ou em cursos. Tem que tomar muito cuidado, porque tem muita gente vendendo curso hoje produto, afiliados, esse tipo de coisa. E tem muita coisa boa lá, tem, mas também tem muita coisa ruim, você acaba jogando dinheiro fora. Então, estude sobre para você conseguir é, rentabilizar um pouquinho melhor aí. Amanda, manda um abraço para a turma de ADM de Batatais, o segundo semestre. Beijo, gente. E aí, o Francisco falou uma coisa importante, que é para aumentar o like, apertar o dedinho ali. Pra quê? Justamente para o algoritmo entender que o conteúdo é bom, eu espero que seja, para mostrar para mais gente. né? Então, assim, quando alguém entrar no YouTube, ele já pode. Ele já pode conseguir ter mais chances de visualizar esse conteúdo aqui e outros conteúdos do canal. Ah, e aí, se inscrever no canal também, para você receber notificação né? quando a Claretiano estiver online. Abraço ao pessoal de Gestão Financeira de Rio Claro. Beijo, gente. Leonce, tem um perfil com mais de 130 mil. O engajamento era ótimo. Só que agora está caindo. Poderia explicar por quê? Queria entender mais sobre. Leonce, depois você me fala sobre o que é esse conteúdo. E onde? Se era, em qual rede social. Mas olha só. Engajamento. Vou pedir só para tirar os meus slides da tela, por gentileza, que daí eu consigo explicar melhor. Beleza. É o seguinte: engajamento é um tipo de ação que é um comportamento humano. Então você não consegue prever que a pessoa vai engajar ou não. E é quase impossível você conseguir prever isso. Você precisa fazer um tra... conhecer muito bem o seu público para saber o que vai ter engajamento ou não. Então, Leon, o que eu recomendo é que você tente pensar o seguinte: na sua experiência como usuário, como que você faz para consumir conteúdo? O que um vídeo precisa ter? O que um, um conteúdo precisa ter em geral para que você tenha vontade de engajar? Porque, gente, eu vejo conteúdo de um monte de gente que eu adoro, acho incrível, mas não comento. Não curto. Não, não tenho engajamentos públicos. Mas eu talvez compartilhe com alguém, talvez assista o vídeo até o fim, enfim. Então, pense assim, no seu comportamento. O que faz com que um conteúdo seja bom para você a ponto de você querer comentar, curtir e tal. É, outra questão... O engajamento está caindo, por quê? Você precisa entender a taxa de alcance também. Será que o engajamento caiu porque tem menos gente vendo seus conteúdos ou tem a mesma quantidade de gente e daí as pessoas perderam o interesse por comentar? Porque tem um monte de coisas envolvidas. Talvez, não sei se você tem o costume de responder essas pessoas, que geralmente quando você não responde, a pessoa já desiste de interagir. Tem um montão de questões. Então, tenta também. Dar uma analisada na sua taxa de alcance, quantas pessoas estão sendo alcançadas. O terceiro fator é que realmente o alcance diminuiu e o engajamento diminuiu, sabe por quê? Hum, três anos atrás, ou não sei quando que seu perfil tinha 130 mil de engajamento aí, mas três anos atrás, por exemplo, quantas pessoas você conhece que criavam conteúdo? E hoje, quantas pessoas você conhece que criam conteúdo? Hoje todo mundo quer criar conteúdo. Todo mundo fala: putz, eu vou ter que criar uma conta e tal, vou ter que começar a postar mais e tal. É sempre assim. Por quê? Porque viram que é uma oportunidade, sim, e que precisam ser vistos. Então, tem, conforme tem mais gente produzindo conteúdo, maior é a concorrência. Então imagina, você abre lá seu perfil do Instagram, você segue mil pessoas, tem posts de mil pessoas querendo aparecer para você, fora os anúncios. Então é, é bem difícil mesmo. E aí você precisa que a pessoa passe horas lá consumindo conteúdo e que ela dê a sorte de cair no teu ou que o algoritmo entenda que é interessante para ela naquele momento. Então assim, não fique muito. É bom a gente ter essa ideia de não ficar muito preso a querer engajamento a todo custo. Pense que outros tipos de relacionamento são também igualmente importantes. Né? Você precisa que as pessoas tenham retenção, né? precisa ter relacionamento e tal. Outras coisas que não têm a ver com engajamento. Pensa um pouquinho nisso e depois você me fala se fez sentido. Aliás, todos vocês me digam se fez sentido ou não. O retorno de investimento em campanha paga leva muito tempo? O Felipe perguntou. E a resposta é: depende. Eu sei que vocês odeiam essa resposta. Todo mundo detesta essa resposta depende, mas é que depende mesmo, Felipe. Tem muitas coisas no marketing que a gente consegue ter, ter retorno em curto prazo, mas em geral é de médio a longo prazo. Depende do seu orçamento, dos seus competidores, do seu conteúdo, do seu cenário, se é um negócio local ou se vende para o mundo todo, depende de muitas coisas. Mas, em geral, se você fizer uma coisa bem feita, um conteúdo bom, e se você fizer um, um trabalho bem feito, assim, no sentido de saber quanto você tem que investir e tudo mais, geralmente você consegue um re resultado legal a médio prazo. Isabela, abraço para o meu amigo gemerson de Contábeis, Claretiano Rio Claro. Eita, que Rio Claro tá bombando aqui. Ah, e o Felipe complementa, né? Por, pois tem empresas que preferem a campanha orgânica, gratuita. Olha só. Existe uma coisa muito importante que na internet nós temos dois tipos principais de distribuição de conteúdo, que são o orgânico e o pago. Uma coisa não isenta a outra, não é porque eu crio conteúdo orgânico sem pagar nada que eu preciso deixar de criar o conteúdo pago, comprar mídia. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É a mesma coisa de em negócios locais eu abrir meu restaurante e Querer que as pessoas venham por indicação, porque já sabem onde é, ou decidir se eu coloco uma fachada e coloco um anúncio no outdoor da esquina. Então, assim, não, não faz sentido comparar as duas coisas e escolher entre uma, das, uma delas. Você precisa de uma estratégia em 360 graus mesmo, precisa de estratégia integrada. E quando a gente fala em mídia paga, o orgânico faz sentido também. Porque olha só. Quando você vai lá e coloca uma verba de anúncio, então ó, vou pagar para o Google ou para o Meta ou para qualquer outra plataforma, para qualquer outra empresa, para conseguir conquistar mais gente com o meu conteúdo. Como que eles vão definir quanto que eu vou pagar? Ele analisa três coisas principais, todas essas empresas. Primeiro, quanto você está investindo, porque é leilão, todos os anúncios são em formato de leilão. Então, obviamente, quem dá mais tem crédito, mas não é o único critério. O segundo critério, e não menos importante, não é por ordem de importância, tá? É sobre a qualidade do seu conteúdo e a qualidade da sua página. Então, cada, cada plataforma aí tem um, um nome para isso, mas basicamente ele analisa se você responde em inbox, se você. Enfim, um monte de questões, se tem publicação frequente. Se as pessoas assistem seus conteúdos até o fim, se clicam no seu nome para ver mais conteúdos, se você responde comentários, se... enfim, uma série de coisas que fazem parte do conteúdo orgânico. Então, não adianta fazer campanha paga sem otimizar a primeira parte orgânica, porque daí você consegue gastar menos. Então, o segundo critério é justamente os critérios de qualidade da página, e o terceiro são seus competidores. Então, assim, é mais fácil né, quanto que eles estão pagando justamente por serem formato de leilão. Mas o mais importante deles é o fator de, de qualidade da página. Porque é muito mais fácil uma página de qualidade pagar menos né, lá no, no leilão, mesmo que ele, o lance dele seja maior do que o contrário. Mesmo que eu dê um lance super alto, se a minha página não for boa, eu vou continuar pagando caro. E o que adianta pagar caro? É que com os mesmos mil reais eu posso atingir mil pessoas ou cem mil pessoas. Então, isso é performance, isso é super importante. É, enquanto eu vou responder a pergunta da Paula, eu vou dizer o seguinte para vocês. Eu sei que tem gente aí presencialmente. Se vocês quiserem fazer pergunta, esse é o momento. Então, assim, ergue a mãozinha aí que vai alguém até você para a gente poder trocar uma ideia também, tá? Que a galera aqui do chat já tô conseguindo responder, mas presencialmente, ergue a mão que vai alguém até você. Bom. A Paula perguntou qual é o seu canal do YouTube? Além de você, quais outros criadores de conteúdo você indica sobre marketing digital? Paula, eu não tenho um canal de YouTube, eu tinha muito antigamente, ele foi excluído, né? Ainda bem, seria uma queimação de cara. Não tenho mais, eu eventualmente crio alguns conteúdos, assim, mas sempre como convidada e tal. É uma coisa que eu pretendo voltar, mas agora não. Então, eu não tenho canal de YouTube. E além de mim, eu recomendo que vocês sigam. Eu vou mandar no chat privado aqui também, tá? O Rafael Reis. Eu indico super a Marta Gabriel, que daí não é só sobre marketing digital, ela fala sobre tecnologia. Tem o Rafael Kiso, que inclusive é um palestrante, ele é fundador da M-Labs, que é uma ferramenta super importante de gestão de conteúdo. Tem o CEO do Instagram, que cria um conteúdo muito bom também. Tem o João Pedro que fala muito sobre tecnologia e inovação também. E aí vou indicar o Ramon Campos, que cria conteúdo sobre ah, como fazer Reels, aí ele fala mais sobre a parte criativa, né, criação de conteúdo tal, tá? uma, uma coisa mais voltado para a criação mesmo. Ah, Bruno Braga, mandou um abraço para o Gabriel Gonçalves, o Jamal, que é representante do ADM de Batata. Gente, quanto Gabriel que tem aqui, senhor? Terceiro Gabriel já, eu acho, né? Então, um abraço, Gabriel, representante de ADM de Batatais. Ítalo, ótimo conteúdo. Gestão Financeira Portugal. Muito bem, Ítalo. Manda um abraço para o Guilherme do Carmo. Ótima palestra. Obrigada, Guilherme. Um abraço para você. Para perfil de loja de roupas no Instagram, é necessário ter constância e postar todos os dias? Já ouvi dizer que não é necessário. Ana Beatriz, eu vou ser mais uma pessoa que vou te dizer que não é necessário. Não é que você precisa obrigatoriamente criar conteúdo todos os dias, você precisa ter uma frequência boa de postagens. Mas, assim, eu, eu sou mais adepta de uma técnica que se chama slow content. É você criar conteúdo mais devagar, só que com mais qualidade. Então, ao invés de produzir, produzir, produzir naquela pressão de, pô, preciso postar alguma coisa, meu Deus do céu, aquele desespero. Eu recomendo mais que você pense bem reflita sobre o conteúdo e cria uma coisa mais relevante, mais produzida de certa forma e que vai dar mais certo do que postar por postar então assim qual é o seu objetivo? E aí obviamente que você precisa ter um plano de marketing e um planejamento de conteúdo não assim ah vou postar hoje alguma coisa vai lá e posta não o conteúdo de hoje tem que ter sido previsto dois meses atrás e já tem que estar programado para te dar menos trabalho. Então, dá uma pesquisada sobre como fazer um plano de marketing inicialmente. Tem um modelo de Sebrae, que é muito bom. E como fazer um planejamento de conteúdo. E aí, eu vou recomendar resultados digitais, que tem conteúdos de bastante credibilidade. E também a Rock Content. Rock Content tem, inclusive, alguns cursos gratuitos bem bons de marketing digital, se vocês quiserem. Manda um beijo para a Isabela Ramos, do curso de Contábeis Rio Claro. Beijo, Isabela! Manda um abraço para a noiva do ano, Bruna Tronco, de Rio Claro. E, vai ter casamento. Abraço, Bruna. Esses seguidores são no Instagram, já alcancei mais de um milhão e meio de impressões. Muito bem, Leon, parabéns. Realmente, não tem assim, ah, aconteceu isso, isso ou aquilo. Eu teria que entender o que você faz, seu negócio, seu, enfim, um monte de coisas para poder te dar uma resposta. Mas em geral. Todo mundo está com esse mesmo problema porque o comportamento das pessoas mudou, né? Mas eu acho que super vale você pensar no que faz com que você engaje também. Porque aí você vai encontrar a resposta. O que um vídeo precisa ter? E outra, veja os seus vídeos e seus conteúdos que mais tiveram resultado e veja o, qual é a diferença para esses conteúdos atuais. Mudou muito? Mudou pouco? Tem que dar uma analisada nos seus dados também. Gília, a mesma pegada de loja física, né? Pode ter a, a loja mais barata, mas a gente às vezes vai no mais caro por conta da qualidade, atendimento, etc. Super isso, Julia. A gente paga mais para ter um melhor serviço. E várias pesquisas mostram isso, gente. Tem, é, tem pesquisas que mostram que as pessoas preferem pagar mais para terem uma experiência com marcas que sejam sustentáveis, por exemplo, ou que demonstrem seus valores. Então, sim, as pessoas pagam mais. Basta colocar no Google Trends, que é uma ferramenta do Google gratuita, que serve para medir tendências de, de assuntos e tal. Pesquisa por melhor e pesquisa por barato. Será que as pessoas pesquisam mais por o notebook mais barato do mercado ou o melhor notebook do mercado? Pesquisam pelo que é melhor. Então, não tem para onde correr. Manda um abraço para o Lucas Moreno, ADM Rio Claro. Abraço, Lucas. Manda um beijo pro Grela, o Grela, de Rio Claro. Beijo. Já dei também. Qual seria a melhor maneira de divulgar uma empresa que está começando a se formar? Ah, Iverson, na verdade, divulgação é uma coisa que a gente não costuma usar muito na internet. Porque na internet a gente costuma abordar mais uma coisa voltada para relacionamento. Relacionamento, conexão e tal. Mas, se você é uma impre... tem uma empresa que está começando, você precisa urgentemente começar no Google Meu Negócio, que é a ferramenta que eu já falei para vocês, e em alguma rede social. Não tem muito segredo, gente. Dá uma pesquisada sobre como fazer plano de marketing, você precisa ter um objetivo a ser alcançado. Porque assim, é... ah, eu quero mostrar minha empresa para todo mundo, quero que ela tenha um reconhecimento de marca legal. Beleza. Você pode contratar influenciadores, só que daí nisso envolve muita coisa. Vão ser micro-influenciadores, nano-influenciadores, celebridades. Então, tem um monte de coisa que depende de planejamento, sabe? Então, eu peço até desculpa para vocês que às vezes tem algumas perguntas que parecem. Parece que eu fico dando respostas muito genéricas, né? Mas é porque tudo depende mesmo. E é arriscado eu dizer para você, Iverson, investe nisso aqui, que isso aqui, putz, super vai dar resultado. Não é assim. Eu não acredito em fórmulas misteriosas, né? Tipo, ah, é a fórmula do não sei o quê. Eu não acho que marketing tenha fórmula e tenha receita pronta. Cada negócio é um negócio, cada cenário é um cenário, cada cidade é uma cidade. Então, assim, não tem uma resposta pronta. Mas partir para o Google Meu Negócio, estar em alguma rede social já é bom, meio caminho andado. Quais os principais impactos que a pandemia trouxe para o consumidor físico e digital? Muito boa essa pergunta, porque a gente ainda está em pandemia, né? E aí a gente consegue ainda medir o comportamento das pessoas. Mas, via de regra, as pessoas mudaram de comportamento muitas vezes durante a pandemia. No começo, um consumo de conteúdo frenético, muita gente produzindo, muita gente consumindo, porque estava todo mundo em casa. E agora todo mundo voltando à vida normal, já está diminuindo demais. Então, assim, até a pergunta anterior sobre questão de, de queda no engajamento e tal tem muito a ver também com isso com esse comportamento e aí junta que tem eleições vai ter Copa vai ser um ano muito atípico com muito conteúdo a mais quantos partidos criaram o perfil agora ou quantos políticos criaram o perfil agora para produzir conteúdo que não tinham antes né então isso tudo vai gerando vai gerando concorrência então é, mas trouxe muito impacto. Antes as pessoas não estavam saindo de casa não viam uma, uma fachada, por exemplo. Porque a gente tem esse costume de ser vocês, mas eu sou assim. Eu vou andando na rua, eu olho e falo: Ah, esse restaurante tem cara boa. Acho que, bem julgando o livro pela casa mesmo. Acho que esse restaurante tem cara boa, vou vir aqui que tá o dia. Quando estava no auge da pandemia, ninguém fazia isso. Porque você não conhecia direito as coisas, muita coisa fechou, você não saía mais andando e tal, por aí. Dependia exclusivamente da internet. Então, isso trouxe um boom. Mas agora, as pessoas passam a querer fazer até um detox digital. Então, preciso tomar bastante cuidado no sentido de cumprir com a primeira regra do marketing, que é conhecer o seu público. Como que você vai fazer para impactar o seu público? Não o público em geral, o seu. Ah, Reginaldo, boa noite. O conteúdo da Claretiana é fantástico. Júlia, andei estudando recentemente sobre branding e marketing. Qual você acha mais válido para uma empresa? Júlia o branding faz parte do marketing. Para quem não sabe o que é um, o branding é uma é gestão da marca que nada mais é do que você ter uma um, todo um planejamento voltado para a marca em si a lembrança de marca, o valor que tem aquela marca para o consumidor e tal cases mais do que batidos mas que fazem sentido. Posso mostrar para vocês aqui um rótulo de uma Coca-Cola sem estar escrito Coca-Cola, que vocês vão saber que é a Coca-Cola. É... Se você vai no mercado, você compra leite ninho e não leite em pó. Compra cotonete e não hastes flexíveis de cordão na ponta. É... Compra, sei lá, homo, né? E não sabão em pó, enfim, estou fazendo um monte de merchan aqui. Então é isso. Isso com marcas grandes, né? Uber faz isso com serviços também. Eu lembro que logo que lançou aqui em Curitiba um concorrente lá do Uber, nem lembro qual que era. Daí um aluno na sala falou assim: Ah, vocês viram que lançou um novo Uber? Chama, sei lá o quê. Cabify, acho que era na época. É, chama Cabify. E eu fiquei pensando, cara, Uber tipo, se estabilizou mesmo como, como referência. Então, branding é isso, essa construção de marca. E não é só a marca grande. Pode ser, quando a gente está falando de marca aqui, você pode pensar no advogado, na padaria da esquina na sua costureira, no seu dentista. Você pode pensar em pequenas marcas em marketing pessoal. Então, o branding faz parte do marketing. Marketing não é divulgação, marketing é um estudo de mercado mesmo. Então, uma coisa também não isenta a outra. O branding faz parte do marketing. Cristiano, qual a sua opinião de uma empresa que não possui marketing? Ela está com os dias contados. <laughs> Se a gente for ver a quantidade de CNPJs cadastrados no Brasil e quantos estão ativos, a gente percebe que, em média, as empresas não duram mais do que dois anos. Esses dados são, acho que até do Sebrae. É, as empresas em geral nascem e morrem. Então, não tem o que fazer. Todas as grandes empresas, as empresas que são cases de sucesso, tiveram um trabalho muito assíduo de marketing. Então, é isso. Tem que ter marketing, tem que ter profissionais de marketing lá dentro. Manda um abraço para Matheus Monteiro, que faz ADM em Rio Claro. Um abraço, Matheus. E para o Gustavo Muniz, de ADM também. Abraço para a Raíssa Rayana, de Rio Claro. Ana Beatriz, sugestão de plataforma para criar um storytelling? Hum, não. não usei plataforma para criar storytelling. Para quem não sabe, storytelling é você construir uma história com técnicas de contar histórias tipo stand-up comedy, usa, usa storytelling o tempo todo. mas tem uma pegada neuromarketing assim, na, nessa história, né? Eu nunca usei ferramenta, plataforma pronta, porque eu acho que história tem que ser uma coisa construída por um humano, né? Tem muitas plataformas que criam e distribuem e tal, mas eu, eu nunca usei, Ana né, Beatriz, não, não posso te ajudar nessa. Júlia, sou corretora de imóveis, se planejar muito meus posts, não vejo o resultado provavelmente o que sugere. Júlia, você pode planejar o seu conteúdo através de linhas editoriais, ou seja, temas que você quer abordar, mas você não precisa ter um conteúdo mega produzido, eu entendo. Eu não curto muito também vídeos, sei lá, conteúdos em geral muito produzidos. Prefiro aqueles mais autorais, mais assim, dinâmicos, mais imediatistas e tal. Curto curto bem mais. Mas você tem que ter minimamente uma organização de conteúdo. Não tem o que fazer, porque é, se você depender de tirar a foto hoje ou gravar o um vídeo hoje para postar hoje, pode acontecer alguma coisa no meio do caminho que vai prejudicar a sua frequência de postagens. Manda um beijo, por favor, para a Tamara Isabelle aí de Rio Claro, que faz ADM. O pessoal de ADM tá muito bombando. Manda um salve para minha amiga Inara Heloísa, do curso de contabilidade de Rio Claro. Um abraço, Inara. Quero fazer um canal no YouTube, curso sobre inclusão digital, ensino básico para pessoas que têm pouco ou nenhum conhecimento de tecnologia. Tem alguma dica? Reginaldo, você vai ter que descobrir como que você vai chegar nessas pessoas para divulgar seu canal. Sabe por quê? No começo da pandemia, por exemplo, a gente, né, todas as lojas aí preocupadas em vender mais, tá aproveitar o hype, né? Uma coisa ruim, mas para aproveitar que estava todo mundo comprando de casa e tal, querendo vender mais. Mas sabe um termo que cresceu muito, cresceu mais de 123% as buscas no Google pelo termo como fazer uma compra online. A gente é preocupado em vender mais e tem gente que nunca comprou uma coisa online e não sabe como comprar. Então, pensa, dá um passo antes. Eu sei que você vai fazer teu canal, então, super legal, mas pensa em como você vai chegar nessas pessoas se não, não usam tecnologia. Será que vão para o YouTube buscar? Então. Pensa nisso, e seus vídeos têm que ser bem intuitivos, assim, tem que ser bem autoexplicativos. E aí, eu recomendo que você pegue alguma pessoa para fazer um, uma pesquisa em grupo focal, alguém com zero conhecimento de tecnologia e tenta fazer o teste prático, né? Fazer essa pessoa buscar pelo seu canal, tentar encontrar, ver, assistir um conteúdo e tal. Isso aí vai funcionar bastante. Mande um salve para o Edilson, que dá aula de economia no Claretiano aí de Rio Claro. Um abraço, professor Edilson. Manda um salve para Renata da Rocha Garcia, contábeis. Um abraço, Renata. Renata e Caio de ADM, contábeis. Eles vão se casar. Ih, povo que casa. Parabéns, Renata. Parabéns, Caio. Muitas felicidades no casamento. Manda um beijo para a equipe. Espera aí, Rocket, do GF, do Rio, de Rio Claro. Um beijo, gente. Que bom que vocês estão aqui. Gente, e aí? Quero saber um feedback de vocês e quero saber aí do pessoal também se teve alguma pergunta da plateia, do, da galera aí que está presencial. Eu não tô ouvindo vocês, mas enquanto isso, Gilmar falou boa noite. Tem, tem frase de algum pensador, algum grande pensador que te motiva? É, tem uma frase do Rafael Reis que fala que pensando, né, profissionalmente, claro, né, que o básico bem feito já é o avançado. E eu super concordo com isso, que às vezes a gente quer fazer uma coisa ultra mega power blaster e não tá fazendo nem o básico, né, o caso de empresas que querem aí, sei lá, é, entrar no metaverso, mas não, não tem nem Google My Negócio bem feito, ou, né, querem estar no, meta, no metaverso, mas não tem nenhum sistema, não tem, sabe, então eu acho que é isso, o básico bem feito já é o avançado. Um beijo pro GF 3 e 4, ah, gestão financeira, né, Gestão financeira, gestão financeira, terceiro e quarto semestre, de Rio Claro. Um beijo para essa galera aí. Deixa eu ver aqui. tá Sobre custos, quando o marketing deixa de ser investimento e torna-se supérfluo, exagerado? Ítalo, quando você está pagando mais, quando, quando seu cliente está custando mais do que ele gasta com você. E você consegue metrificar isso, você consegue calcular isso. Então, digamos que eu gaste 50 reais para conseguir um cliente. Só que o produto que eu vendo custa 30. Se então, ele gasta 30 comigo, eu pago 50 para ele. E isso acontece, gente, muito, mesmo, assim. Parece que vocês devem estar aí pensando, nossa, tá louca, quando que isso vai acontecer? Acontece, e não é pouco. Empresas que pagam para ter clientes. Então, se não tiver uma gestão, e é o que acontece nas empresas, ah, quero fazer um anúncio. Vai lá, coloca um anúncio no ar, nunca mais olha, não tem gestão, não tem monitoramento, acaba gastando mais mesmo, é do que ganhando. E obviamente quando você não conhece o seu público, por exemplo, eu atendo uma empresa aqui em Curitiba com consultoria que uma das ações que mais deu, deu resultado para a gente foi panfletagem. E aí todo mundo, ah, panfleto ninguém usa mais. Para nós deu super resultado. Outros tipos de anúncios na internet nem deram tanto resultado assim. Então você tem que conhecer o seu público, né? Caso contrário, realmente deixa de ser um custo e passa a ser um investimento muito alto e superfluo. Uh, posso passar seu comentário sobre a dica no meu canal do YouTube, dentro de uma live? Pode sim, Reginaldo, sem problemas. Manda um oi para Amanda Moreira, do Curso de Contábeis. Um oi para Amanda Moreira. Lari, ótima palestra, obrigada. Muito boa, e esclarecedora palestra. Parabéns, professora. Obrigada, Agostinho. Augusto, quais as formas de aumentar o tráfego orgânico dentro do Google? <laughs> Augusto, essa é a pergunta do Milão O meu livro de SEO tem 400 páginas ensinando isso. Vocês têm acesso gratuito, tá só relembrando, tá, gente? Porque são, para você aumentar o tráfego orgânico no Google, o seu site ou sua rede social aí precisa estar dentro desses mais de 200 critérios que eles consideram como relevantes. Então assim, ah, faz isso. São mais de 200 coisas e tem a ver até com o domínio que você comprou, tem a ver com a programação do site, tem a ver com um monte de outras coisas. Então, são mais de 200 critérios, gosto Qual a sua opinião sobre as lives de venda? No início da pandemia, foram um dos maiores meios de vendas. Porém, no cenário atual, você acha que ainda compensa fazer? Olha, eu conheço lojas que faturam bastante assim, conheço lojas que foram um fracasso. Eu acho que tem que testar e tem que tentar para ver se dá certo ou não. Via de regra, eu acho que as pessoas estão cada vez mais impacientes. Hoje mesmo eu estava vendo os stories de uma loja que eu gosto aqui de Curitiba, e eles estavam falando, ah, tá tudo na promoção e tal, a gente vai postar aqui umas peças para vocês. Só que era em vídeo, e era assim, infinitos vídeos. Meu Deus, eu ia demorar um ano para ver tudo. E daí eu, eu queria ver, mas eu já não assisti tudo não. Porque era cada, em cada vídeo tinha cinco ou seis peças. Eu preferia que fosse foto. E aí tem gente que querer que fosse é, vídeo, sei lá. Então acho que tem que testar. Mas em geral, o social commerce, que é o termo para isso, nessa venda através de mídias sociais, está é, bem em alta. Bem alta mesmo. Inclusive na China. Inclusive na China, no, no Japão, não me lembro exatamente. É. Está em alta os influenciadores terem canais e e-commerce próprios para venderem produtos que eles sugerem, que eles divulgam, né? Então, é, são tendências. Elas vêm e vão, vêm e vão, vêm e vão. Por isso que se você perder o timing, já, já era. Gente, beleza. Por fim, o Reginaldo perguntou ali qual é o livro. É, pesquisa lá na, no, na Pearson. Escreve Aves, A-V-I-S, que você já vai encontrar. São quatro livros no total, mas esse que eu falei que se chama... SEO de verdade, se não está no Google, não existe. Beleza? Gente, muito obrigada pela participação e pela companhia de vocês. Vocês que estão online, vocês que estão presencialmente aí, espero que para vocês tenha sido legal. Para mim, foi muito legal estar com vocês. Então, eu espero muito que, que tenha sido relevante, que vocês tenham saído dessa noite um pouquinho mais apaixonados pelo marketing. Um beijo para vocês. Professora Carolina? Oi. Inicialmente, quero agradecer aí a presença, a sua disponibilidade de tempo. Eu sei que você ficou um pouquinho mais do que você podia. A gente consegue ver aí a paixão nos seus olhos quando você fala da questão do marketing, a questão de mídias e aplicação. Então, assim, sinta-se parte da casa, né? desde o nosso primeiro momento. Que perguntaram onde que você achou essa menina? Eu falei, lá no LinkedIn, gente é uma top of mind, é uma menina assim extremamente brilhante, e tem aí um conhecimento para partilhar com a gente. Então, assim, obrigado pela sua disponibilidade, pelo seu tempo, a gente estourou um pouquinho do que a gente tinha combinado, mas assim, fica meu abraço, minha gratidão, esteja convidada quando tiver para o Rio Claro, Batatais, para nos conhecer pessoalmente e autografar o livro. Será uma honra. Obrigada, gente. Obrigada mesmo pelo convite, professor. Vamos dar uma salva de palmas para ela e um tchau?